A invasão francesa de Portugal em 1807 surgiu quando o príncipe regente, depois de grande e compreensível hesitação, recusou finalmente os pedidos de Napoleão, no sentido de Portugal participar também no bloqueio continental à Grã-Bretanha. Obrigou a família real a fugir para o Brasil e a corte portuguesa a instalar-se no Rio de Janeiro. Em 16 de dezembro de 1815, o Brasil é levado ao reino de Brasil, Portugal e Algarve. Em grande medida, isso acontece por conta do Congresso de Viena, no qual as potências europeias se reuniram para discutir os consertos da Europa, depois das guerras napoleônicas, em que pretendiam a restauração de casas monárquicas na Europa, e com isso era de interesse que a Casa de Bragança voltasse para Portugal. Mas acontece que a capital do Império era Lisboa e não o Rio de Janeiro. Já o termo Algarve vem de uma tradição medieval, pois esse reino pertencia a um rei mouro. Em 1818, pela primeira vez na história, um rei europeu é sagrado rei em terras distantes, ou em território ultramarino. Portugal foi uma nação missionária. Junto com o empreendimento comercial e militar, havia um empreendimento de expansão da fé, como disse Camões. O objetivo de Portugal era expandir a fé e o império. A cerimônia que aconteceu no Brasil foi retratada pelo artista Debré, e os europeus presentes comentaram como foi uma cerimônia bela e digna das melhores que aconteciam na Europa. Com a corte real estabelecida no Rio de Janeiro, a cidade ganhou novos ares e o influxo das modas e da cultura europeias, mantendo assim um imenso contraste com todo o resto do país, que ainda tinha uma população muito reduzida, onde dominavam os grandes proprietários rurais. Para dar um exemplo desse contraste entre a capital e o resto do país, é interessante a história da Biblioteca Real trazida de Portugal por Dom João. Com 60 mil volumes e obras raras, era uma das maiores do mundo, mas em um país onde a maioria do povo ainda era analfabeto, era pouco frequentada. No restante do país, a população ainda vivia em comunidades isoladas umas das outras. Sem saber ler e escrever, não sabiam o que se passava além de alguns quilômetros dessas comunidades. Viviam da pesca e de uma agricultura rudimentar, ainda se caçava e escravizava índios agressivos, que atacavam fazendas no interior. Viajavam a pé, no lombo de mulas ou em canoas. Viviam em choupanas de pau a pique, chão de terra batida ou cobertura de palha. A vinda da família real ajudou a mudar todo o sistema econômico brasileiro. O país avançaria a partir daí em várias questões, como, por exemplo, em 1818, se dá a abertura dos portos. Outras medidas foram o fim da proibição de manufaturas e a concessão da liberdade de comércio. Depois de 3 séculos, não se aplicava mais no país o sistema de monopólio português, para se integrar assim ao sistema internacional de produção e comércio. No entender do historiador Manuel de Oliveira Lima, ao fugir de Napoleão Bonaparte, que tinha invadido Portugal, e transferir a corte para o Brasil, Dom João VI se tornou o verdadeiro fundador da nacionalidade brasileira. Tinha dado o primeiro passo capaz de assegurar a integridade do território, que até então tinha funcionado como uma constelação de províncias isoladas, dispersas e rivais. Mas tudo isso era muito recente em comparação com os 3 longos séculos de colonização, nos quais essas províncias tinham se reportado diretamente à metrópole portuguesa. E por essa razão, no ano de 1822, a noção de identidade nacional plantada por Dom João VI era ainda muito tênue. O território do Brasil já tinha o delineamento que conhecemos hoje, com poucas diferenças. Ao sul do Brasil estava a província Cisplatina, que em 1828 ganharia sua independência, formando o Uruguai. E ao norte, o estado do Acre, que fazia parte da Bolívia, que seria incorporado ao território brasileiro somente no começo do século XX. A população se concentrava mais na faixa litorânea, desde a cidade gaúcha do Rio Grande até a Baía de Marajó, no estuário do Rio Amazonas. Dom João melhorou a comunicação entre as diversas regiões, com a abertura de novas estradas, diminuindo o isolamento entre as províncias, além do estímulo à navegação fluvial. Em setembro de 1822, apenas Rio de Janeiro, São Paulo e Minas Gerais aderiram à independência proclamada por Dom Pedro às margens do Ipiranga. As demais províncias ou ainda estavam sob controle das tropas portuguesas ou discordavam de trocar a tutela exercida por Lisboa, pelo poder centralizado no Rio de Janeiro, que foi o caso de Pernambuco, que reivindicava maior autonomia regional. Na região norte, Pará e Maranhão se mantiveram fiéis aos portugueses, por alguns meses obedecendo às ordens
regentes das Cortes de Lisboa. Ambas as províncias chegaram a se declarar separadas do restante do Brasil e ligadas a Portugal. No sul, as forças estavam divididas entre os interesses brasileiros e portugueses. Na província Cisplatina, atual Uruguai, o comandante do regimento português, Álvaro da Costa, anunciou que só acataria as orientações das cortes e encastelou suas forças em Montevidéu. Foi sitiado pelas tropas brasileiras, comandadas por Frederico Leco, futuro Barão de Laguna, numa guerra que se prolongaria por quase 2 anos. Nesse ano de 1822, em Portugal, arma-se um movimento revolucionário, inspirado pelos ideais da Revolução Francesa. Deputados portugueses, aproveitando-se da ausência do rei, aprovam uma nova constituição, em que o rei teria apenas o direito de voto suspensivo sobre as decisões da Câmara. Após tomarem conhecimento dessa revolução, a Prússia, a Áustria e a Rússia retiram seus embaixadores de Lisboa, e a Inglaterra, antiga aliada de Portugal, insiste para que o rei Dom João volte para o país. Por esse motivo, o rei abandonou o Rio de Janeiro, voltando para Lisboa. Antes de partir, disse a seu filho: Pedro, se o Brasil seguir o seu próprio caminho, que seja antes contigo, que ainda me respeitarás, do que com alguns desses aventureiros. Portugal não aceitava facilmente a perda de sua melhor colônia, de onde os belos dias do século XVIII lhe traziam diamantes e ouro em grande quantidade. Portugueses nutriam a esperança de que, terminada a guerra contra Napoleão, o tratado com a Inglaterra seria revogado e a corte retornaria para Lisboa. A abertura dos portos do Brasil em 1808 e o tratado de comércio com os ingleses em 1810 haviam sido golpes duros para os comerciantes portugueses, que intermediavam todas as trocas do Brasil com a metrópole e o resto do mundo. Prejudicado pela concorrência britânica, o comércio de Portugal com o Brasil despencou. Em 1810, um total de 1.214 navios portugueses tinham entrado no porto do Rio de Janeiro. Já em 1820, não passavam de 212. Entre 1808 e 1821, Dom João VI, de certa forma, ajudou a modelar a nacionalidade brasileira, dando ao país todos os atributos de soberania. Mas, nesse ano de 1821, uma corte foi convocada para comparecimento de deputados de todas as colônias no ultramar. As cortes eram uma assembleia na qual tradicionalmente os reis e a nobreza de Portugal pactuavam as suas relações. Durante o reinado de Afonso V, entre 1438 e 1481, tinham sido convocadas 13 vezes, porque esse era um período em que o poder do rei ainda estava se consolidando em Portugal. Nessas assembleias, o soberano ouvia a grande nobreza da terra, os chefes militares e a alta hierarquia da igreja sobre a aplicação das leis e o papel que as próprias cortes desempenhariam à frente do governo. Foram caindo em desuso à medida que o poder do rei se fortaleceu. Em 1820, já fazia 120 anos que as cortes não eram convocadas. Existia por parte dos portugueses o interesse em fragmentar o território brasileiro, para mais facilmente controlá-lo. Decidiram dividir o Brasil em províncias autônomas, sem prévia consulta aos deputados brasileiros, além de caçar os privilégios concedidos por Dom João nos anos anteriores, e a determinação de que o príncipe regente Dom Pedro retornasse a Lisboa e dali passasse a viajar pela Espanha, França e Inglaterra para instruir-se. A reação dos brasileiros ao tomar conhecimento das notícias foi de revolta. Manifestos e abaixo-assinados pedindo a permanência de Dom Pedro no Brasil começaram a ser organizados, resultando em 8 mil assinaturas, número expressivo para a cidade nessa época. A data escolhida, 9 de janeiro de 1822, passaria para a história como o Dia do Fico, em que Dom Pedro anunciou a decisão de permanecer no Brasil, contra as ordens das cortes. Os portugueses ainda enviaram a marinha com a intenção de levar o príncipe à força. No dia 5 de março, um esquadrão português apareceu na entrada da Baía de Guanabara, mas Dom Pedro se manteve inflexível. Os navios entraram na baía, mas tiveram que ficar ao largo sob a pontaria dos canhões das fortalezas cariocas, e com suas tropas impedidas de desembarcar. Os oficiais só puderam ir à terra depois de jurar obediência ao príncipe regente. No dia 23 de março, todos zarparam rumo a Lisboa. Deixaram para trás uma contribuição para as forças da nascente marinha brasileira, a Fragata Real Carolina, com 44 canhões. No dia 25 de março, o príncipe saiu às pressas do Rio de Janeiro,
alarmado com as notícias de uma rebelião nas cidades mineiras, chefiadas por dois portugueses. Havia receios de que a junta de governo de Minas Gerais estivesse preparando a separação da província do restante do Brasil. Era uma das regiões mais poderosas do ponto de vista político e econômico. A falta de apoio dos mineiros colocaria por terra todos os planos arquitetados no Rio de Janeiro, por Dom Pedro e José Bonifácio. Dom Pedro foi aclamado e festejado por onde passou, e ao invés de sofrer qualquer resistência, foi recebido de joelhos por um dos coronéis até então considerado rebelde, enquanto o outro português foi preso e despachado para o Rio de Janeiro. Situação resolvida em Minas, Dom Pedro volta à capital em disparada, percorrendo a cavalo 530 km em apenas 4 dias e meio. Chegou ao anoitecer do dia 25 de abril, e ainda com disposição para ir ao teatro à noite, anunciar a situação tranquila em Minas Gerais. Foi muito bem recebido pela plateia do teatro e repetiria o gesto após o grito do Ipiranga. As cavalgadas pelo interior do Brasil asseguraram ao príncipe a lealdade do coração geográfico do Brasil, formado por São Paulo, Minas Gerais e Rio de Janeiro. O fluxo da história indicava a separação. E por mais que Portugal intentasse manter a colônia, não era o que a situação no Brasil indicava. Em Portugal, em vez de aceitarem as propostas dos representantes brasileiros, segundo as quais Portugal e Brasil deviam permanecer um reino unido em pé de igualdade, insistiram em que fosse restabelecido no Brasil um total controle militar português, e que Dom Pedro voltasse à Europa a fim de se complementar aí a sua educação. Esta falta de tato provocou uma violenta irritação no Brasil, especialmente no Rio, São Paulo, Minas Gerais e Pernambuco. Muitos brasileiros proeminentes, chefiados por José Bonifácio de Andrade Silva, denominado o Patriarca da Independência, instaram Dom Pedro a ficar onde estava. Na colina do Ipiranga, Dom Pedro refletia o momento de conflito que chegava ao máximo entre Brasil e Portugal. Uma carta da princesa Leopoldina recomendava ao marido prudência e que ouvisse com atenção os conselhos de José Bonifácio. A mensagem do ministro que chegou a Dom Pedro nesse dia dizia que informações vindas de Lisboa falavam no embarque de 7.100 soldados, que somados aos 600 que já tinham chegado à Bahia, tentariam atacar o Rio de Janeiro e esmagar os partidários da independência. Bonifácio concluía que só existiam dois caminhos para Dom Pedro. O primeiro era partir imediatamente para Portugal e lá ficar prisioneiro das cortes. O segundo era ficar e proclamar a independência do Brasil, fazendo-se seu imperador e seu rei. Bonifácio escrevia: Senhor, o dado está lançado, e de Portugal não temos a esperar senão escravidão e horrores. Venha Vossa Alteza Real o quanto antes, e decida-se, porque irresolução e medidas de água morna para nada servem, e um momento perdido é uma desgraça. A carta de Leopoldina terminava com uma frase que não deixava dúvidas sobre a decisão a ser tomada: Senhor, o pomo está maduro, colhe-o já. As tropas portuguesas da Marinha fizeram uma leve tentativa para conservar a autoridade régia na América do Sul, mas foram rapidamente vencidas por Lord Cochrane. Esse marinheiro havia entrado para o serviço do Brasil por força das circunstâncias, devido a um processo resultante de especulações desastrosas na Bolsa. A partir daí se pôs a correr aventuras e figurar entre os heróis libertadores dos dois mundos. O processo da independência brasileira não foi de todo pacífico. Na verdade, foi grande a resistência dos portugueses, levando a uma guerra longa e desgastante. Durou 21 meses e nesse período muitas pessoas perderam a vida em roças, mares e rios, em que se travaram batalhas. O número de combatentes foi maior que o das guerras de libertação da América Espanhola nesse mesmo tempo. Na Bahia, o conflito envolveu mais de 16 mil brasileiros e 5 mil portugueses. No Piauí, em torno de 400 brasileiros tombaram em 5 horas de combate na trágica Batalha de Genipapo, em 1823. No sul, as tropas portuguesas resistiram por mais de um ano em Montevidéu, capital da província Cisplatina, que nessa data fazia parte do Império Brasileiro. Era a primeira vez que os brasileiros se mobilizavam em torno de uma causa comum. As pessoas mais humildes enviavam contribuições para o Rio de Janeiro, algumas de pequeno valor, mas que se pode considerar simbólica. Na Bahia, a situação foi um pouco mais complexa.
Se considerarmos que tropas portuguesas estavam estacionadas no estado e foi de onde surgiu a maior resistência e grandes conflitos, é preciso entender que o estado era um ponto estratégico. A esperança dos portugueses era que, uma vez dominada a Bahia, suas tropas poderiam atacar o Rio de Janeiro e dali recuperar as demais províncias. Nessa época, Salvador tinha uma importante indústria naval, que havia produzido navios para diversas regiões do Império Marítimo Português. Após a expulsão das tropas do general Jorge de Avilés do Rio de Janeiro, Portugal decidiu concentrar em Salvador todos os seus esforços militares, e o objetivo deles era dividir o Brasil, de forma que as regiões sul e sudeste ficassem sob o controle do príncipe Dom Pedro, e o norte e nordeste permaneceriam portugueses. Depois de batalhas e dezenas de mortos, no mês de junho de 1822, Dom Pedro ordena ao general Madeira de Melo que embarque com sua tropa para Portugal. Em vez de acatar as ordens do príncipe, fortificou a capital e decretou lei marcial, e ficou aguardando os reforços prometidos por Lisboa. Os brasileiros preferiram evitar confronto direto com os portugueses, decidiram cercá-los na capital, impedindo que recebessem armas e alimentos. Com as estradas de acesso à rica e fértil região do Recôncavo Baiano bloqueadas por terra, o general Madeira e Melo só podia receber ajuda pelo mar. Enquanto as forças brasileiras cresciam seu número, o português ficava cada vez mais ilhado e refém da ajuda de Lisboa, situada do outro lado do oceano a quase 10 mil quilômetros. Em maio de 1823, essa rota de suprimentos seria fechada, com a entrada em cena do almirante Cochrane e sua esquadra de mercenários e brasileiros. Por duas vezes, os portugueses tentaram romper o cerco brasileiro. A primeira teve como resultado a maior batalha dessa guerra, um confronto que durou 10 horas e envolveu cerca de 10 mil brasileiros e portugueses. A segunda tentativa foi um ataque cerrado à ilha de Itaparica. Os portugueses lançaram 40 barcas, 2 brigues de guerra e lanchas canhoneiras contra a fortaleza de São Lourenço. Escáleres, repletos de soldados, tentaram desembarcar sob a proteção dos navios. Uma eventual tomada da ilha teria aberto um rombo na linha de defesa brasileira, ao redor da Baía de Todos os Santos. Resistiram bravamente e alcançaram a vitória ao final de 3 dias. As baixas do lado português foram de 500 no total. Ao amanhecer do dia de 2 de julho de 1823, os moradores souberam que os portugueses haviam partido de madrugada. Após 10 anos da independência do Brasil, Pedro I foi para Portugal, onde conquistou a vitória contra seu irmão Dom Miguel, que chegou a exercer o reinado por um breve período no país. Nesse tempo, Dom Pedro abdicou de 2 coroas, a portuguesa em 1826 e a brasileira em 1831, e ainda iria recusar outras 2, a da Espanha, que tinha sido oferecida a ele por 3 vezes pelos liberais em luta contra o rei Fernando VII, e a da Grécia. Esse país o tinha convidado para, na condição de monarca, liderar a guerra contra os turcos otomanos em 1822. Foi José Bonifácio quem escreveu a Declaração de Independência, assinada por Dona Leopoldina, mulher de Dom Pedro, e enviada a ele que estava em São Paulo. Sob certo aspecto, pode-se dizer que a independência foi feita por Leopoldina e José Bonifácio, cabendo ao príncipe somente o papel de proclamá-la na colina do Ipiranga. Dona Leopoldina ainda se empenharia muito no reconhecimento da autonomia do novo país pelas cortes europeias, enviando cartas ao pai, imperador da Áustria, e ao sogro em Portugal. José Bonifácio, chamado Patriarca da Independência, aprendeu muito com o que viu nas ruas da França revolucionária, em fins do século XVIII. Percebeu que a energia das massas, sem controle e não canalizada para instituições como o parlamento, poderia ser tão ou mais nociva quanto a tirania de um soberano absoluto. Por isso, esforçou-se para impedir que o processo da independência fugisse ao controle das instituições monárquicas e desaguasse na República, regime para o qual acreditava que o Brasil ainda não estivesse preparado, por haver uma boa parte da população de escravos, analfabetos e miseráveis fazendo parte da população brasileira. Em 1831, Pedro I abdica do trono. Não teve tempo nem mesmo de despedir-se do filho, Pedro II. No dia 7 de abril, os tumultos eram grandes nas ruas do Rio de Janeiro. Então, o imperador andou rapidamente pela escuridão para se refugiar na fragata inglesa War Spitz, que o aguardava ao largo da praia. Nomeou José Bonifácio de Andrade Silva o tutor de seus 4 filhos, que ficavam para trás, incluindo o futuro imperador Pedro II. Numa carta de 1833,
Dois anos após a abdicação, Pedro I aconselha o filho a manter o sistema de monarquia constitucional. Acreditava ser o único modelo capaz de evitar a guerra civil e a desmembração do Brasil. Sugere também que tenha aulas de história e geografia. Dizia: estude e te faças digno de governar tão grande império. Um dos motivos para a abdicação de Dom Pedro foi a longa guerra com a Argentina, pelo controle da província Cisplatina, onde hoje fica o Uruguai. A província tinha sido invadida pelas tropas de Dom João em 1816, em retaliação contra a Espanha, que auxiliara Napoleão, havia tomado de Portugal a cidade de Olivença, em 1801. A província foi oficialmente incorporada ao Império Brasileiro 5 anos mais tarde. Em 1825, Juan Antonio Lavalleja iniciou uma insurreição com o objetivo de separar a Cisplatina do Brasil, para incorporá-la às Províncias Unidas do Rio da Prata, regiões da cultura espanhola que dariam origem à República Argentina. Dom Pedro reagiu, declarando guerra aos argentinos. Com o império às voltas com problemas financeiros, políticos e diplomáticos, o imperador não tinha condições de mobilizar os recursos necessários para manter a campanha militar no sul. A guerra acabaria ceifando a vida de 8 mil brasileiros, além de drenar os recursos do Tesouro Nacional. A paz só viria em agosto de 1828, com a assinatura do tratado intermediado pela Inglaterra, que deu a independência ao Uruguai. O novo país seria uma espécie de para-choque entre os interesses do Brasil e da Argentina, na estratégica foz do Rio da Prata. Nessa região, Portugal e Espanha haviam disputado de forma tensa durante os 3 séculos da colonização. Com a morte de Dom João VI em 1826, Dom Pedro é chamado a assumir o trono em Portugal. Isso o colocaria em uma terrível situação, sob a desconfiança de que o Brasil poderia voltar a ser colônia de Portugal, depois de tanta luta e tanto sangue derramado. Dom Pedro foi rei de Portugal com o nome de Pedro IV, apenas pelo espaço de uma semana. Abdicou em favor da filha Maria da Glória. Nesses 7 dias, tomou decisões de grande impacto. A mais importante foi dar aos portugueses uma nova constituição. Em Portugal, Dom Pedro enfrentaria uma série de duras batalhas, que se desencadearam entre os liberais de um lado e os absolutistas com seu irmão Dom Miguel do outro. Foi uma dura guerra civil, como os portugueses nunca haviam presenciado em sua terra, que dividiu o país entre esses dois grupos, terminando com a vitória de Dom Pedro e os liberais, e o exílio de Dom Miguel. Dom Pedro morreu nos braços da Imperatriz Amélia, sua segunda esposa, no Palácio de Queluz, construído no século anterior por seu avô Dom Pedro III de Portugal, faltando 2 semanas e meia para completar 36 anos. Ainda enquanto agonizava no leito de morte, mandou chamar um soldado do Batalhão dos Caçadores. Dom Pedro lançou o braço sobre o pescoço do companheiro de batalhas e lhe sussurrou: transmite aos teus camaradas este abraço em sinal que sempre tive seus relevantes serviços. Com as pernas trêmulas, o soldado teve um choro convulsivo e foi consolado pelo imperador moribundo. Seus restos mortais estão hoje no Mausoléu do Ipiranga, em São Paulo. No entanto, seu coração permanece guardado na Igreja da Lapa, situada na cidade do Porto, fundada no século XVIII por iniciativa de um músico e missionário paulista, Padre Ângelo de Sequeira. Na Academia Real de Belas Artes de Florença, foi apresentado ao imperador Pedro II o quadro de Pedro Américo, representando o Grito do Ipiranga, no dia 8 de abril de 1888, 66 anos depois da independência. Convidada para o evento, a Rainha Vitória da Inglaterra chegou atrasada, quando os convidados já se retiravam. Foi um dos últimos grandes eventos do Império Brasileiro. No ano seguinte, seria proclamada a República. Se você ficou até aqui, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal para mais vídeos com temas da história do Brasil e universal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.